E aí, meus arrocheiros, tudo bom com vocês? Eu me chamo Patrick Martins, seja bem-vindo a esse canal maravilhoso, que é o canal Arrocha Aí, onde aqui você fica sabendo de tudo que acontece no mundo do Arrocha, rapaz. E finalmente eu consegui a lista de camarim dele, Devinho Novaes. Eita, meu pai Acordei agora porque eu tava dormindo. do céu. Então, antes de eu começar esse vídeo, eu vou ter uma indicação para vocês do meu amigo Mário Williams. Mário Williams é o cara que tá fazendo sucesso lá em São Paulo, baiano, grande baiano, já se apresentou em várias televisões e redes nacionais e redes estaduais também. Ele é o cara, viu? Eu vou deixar o Instagram dele aqui e também vou passar um videozinho dele cantando aí que o cara arrebenta, pô. O cara arrebenta demais. Não deixa de seguir o Instagram dele, viu? Aí, ó, o cara arrebenta, pô. O cara arrebenta aí no violão. Mário, você tá convidado pra vir aqui no meu canal, viu? Tamo junto, viu? Segue o moleque, vai. Finalmente eu consegui a lista de camarim de Devinho Novaes, rapaz. Do tempo que eu venho pedindo aquele homem: Devinho, manda a lista de camarim, rapaz. Mas ninguém manda. Mas infelizmente aí, ou felizmente, eu fui em Aracaju. E aí, uns amigos dele lá, né, que segue o meu canal, que acha engraçado o jeito que eu falo aqui. Falou: Patrick, toma aqui, é seu camarim, seja feliz. E acabei conseguindo. E aqui, rapaz, eu achei que unha pitada pedia muita coisa. Vamos mais Devinho, não sei não. Eu não sei se é porque tem muita coisa aqui. E, bom, bora lá ver, viu? Então, gente, é o seguinte: é isso. Não tem nenhuma parada aqui, por enquanto. Acho que tem lá no final, né? Vamos começar pelo da equipe, da técnica, já que vocês gostam tanto de começar por essa. Por esse lado aqui, eu vou falar para vocês. Então, de primeira aqui, ó, a técnica pede só a técnica, o camarim da técnica. Eles pedem dois camarins, viu? Eu estou falando da equipe técnica, eu não estou falando de Devinho e eu estou falando só da técnica, viu? O camarim é só da técnica e da banda, não é só de Devinho e dos produtores dele, não. Só é da técnica e da banda. Pelo menos está aqui na exigência de camarim dele, falando, viu? Então, de primeiro tem uma bandeja de frutas tropicais para servir para 6 pessoas, né? Banana, maçã, uva, pera, tangerina, melão e goiaba. Uma unidade de galeto assado acompanhado de arroz, farofa e salada e vinagrete. O que diabo é galeto? Eu não sei o que é galeto, não. Vou botar aqui também para você que não sabe, aqui logo aqui do lado, ou então aqui. Eu não sei o que é galeto, não. É frango? Bom. Tem aqui também uma porção para servir para 15 pessoas de carne moída cozida, mais 15 pães francês. Aqui tem uma observaçãozinha: não esquecer faca de mesa e colher grande desse tipo ou concha, né? Para o pessoal botar a carninha dentro do pão dele. Vamos lá. Uma unidade de pacote de pão de forma fatiado. Eles pedem também uma unidade de frasco de ketchup, né? 36 águas minerais de garrafa de 500 ml sem gás, né? E ele falou também que, se caso for de copo, que dobrasse, ficasse em torno de 60, né? 60 unidades de copinho de água mineral. 10 unidades de água de coco de caixinha de 200 ml ou caixa longa-vida de 1 litro. Aquelas é ruim, viu, velho? Ave Maria. Prefiro a de R Coco aqui de Jacobina. Duas, ó, a propaganda. Duas unidades de água mineral com gás, deve ser para uma pessoa muito importante, viu? Porque só duas unidades, velho, deve ser para uma pessoa baita importante que só toma água com gás, né? Uma unidade de garrafa com café adoçado já, viu? Tem gente que pede sem doce, e aí pede o açúcar e pede o adoçante separado, né? Uma unidade de leite em pó integral. Caramba, ele pede muita coisa assim, tipo ketchup, leite pó, tal. Eu mesmo, se eu fosse um contratante aqui, não atendia 25% disso aqui, não vou mentir. Duas unidades de iogurte, morango, ameixa, graviola, embalagem em garrafinha.
uma unidade de garrafa achocolatado quente, 6 unidades de barra de cereal. Agora eu tô achando que Devinho que vai montar o mercadinho, né? Mas Aldiria não, acho que é Devinho, viu? 12 unidades de Smirnoff Ice. Aquelas, se eu não me engano, Smirnoff Ice é aquele tipo limonada, né? Se eu não me engano, é aquela 51zinha de... Antigamente eu tinha um nome daquilo ali, era Mirinite. Você que lembra do Mirinite? É o mesmo gosto, eu vou deixar aqui também pra quem não sabe quem que é. 24 unidades de cerveja. Bom, uma unidade de bolo de chocolate, 16 unidades de refrigerante de lata, né? 6 unidades de suco de frutas em caixa, daquela pequenininha, aquelas pequenininhas, tipo todinho. 6 unidades de achocolatado em caixa, mas não já tinha pedido o achocolatado quente, velho? Pra que 6 unidades de achocolatado em caixa? Não tem necessidade não, velho. 50 salgadinhos sortidos. É esfirra, coxinha, pastel, essas coisas, né? 50 doces, brigadeiro, cajuzinho, beijinho. Rapaz, não tem condição. Acho que não tem condição de consumir isso aqui tudo não, velho. Tem, gente, a coisa que eu mais faço é valorizar a banda. Eu sei a fome que o músico sente. Mas não tem, gente, não tem condição não de você consumir isso aí. Exceto que tem a janta antes. Tem a janta, né, lá do hotel antes. Mas essa quantidade aqui de pizza, de bolo, de achocolatado, de pão com carne, de... Ah, pelo amor de Deus, salgado. Isso não existe. Eles pedem aqui, é por isso que o contratante fala, eu não atendo 25%, porque eles pedem demais, né? Aqui, acabei de falar, pizza do tamanho grande, né? Sabores diversos, frango, calabresa, portuguesa. 6 unidades de energéticos, né? Red Bull e tal. Biscoito recheado, vê se pode. Biscoito Pit Shop, aquele lá, Social Clube, 6 unidades, 50 copos descartáveis, 1 unidade de palito de dente, tem que ter, lógico, e 1 unidade de guardanapo de papel. Lembrando que essas exigências só é para a banda do Devinho Novaes e a equipe técnica, viu? E aqui embaixo tem falando o seguinte, né? A composição, os objetos que tem que ter, espelho, vamos lá ver o que, que é. Um aparelho de ar-condicionado de 10.000 BTUs, no mínimo. Então aqui não tem a opção de querer ar-condicionado ou ventilador. Não, tem que ser o ar-condicionado. Devinho Novaes tem que ser ar-condicionado. Um espelho para o corpo inteiro. Uma mesa de montagens do buffet, da alimentação. Um sofá de 3 lugares com 8 cadeiras brancas, sem braços e forradas. Um banheiro químico acoplado no camarim, nada no externo, tem que ser dentro do camarim, não pode ser externo. Uma vassoura, uma pá para o lixo, um rodo e um pano de chão, stand-by, né, para ficar lá de stand-by, caso precise, eles utilizar. Lixeiras com tampas forradas e internamente, né, não entendi aqui, com tampas forradas e internamente com saco. Dentro da lixeira tem que ter o saco plástico, no tamanho grande, viu? E a sanduicheira, eles pedem também uma sanduicheira e não pode ser indispensável a sanduicheira, tem que ter, aqui está a observação. E aqui embaixo tem as observações que eu vou ler depois que eu montar aqui o camarim de Devinho. Essa, igual eu falei para vocês, essa aqui só foi para a banda e para a equipe. Vamos ver aqui do artista, né? O que é que o Devinho escolhe somente para ter no camarim dele? É só ele, no máximo 3 pessoas, 2 seguranças e o produtor dele, né? Inclusive, um abraço lá pra galera lá. Tenho nada contra o moleque, não, pô. Já foi. O que eu tinha contra ele, a gente já se resolveu. Tudo de boa. Cala a boca, filho de Satanás. E de primeira, lógico, né? O Devinho gosta de tomar um. Ele gosta de tomar um. Olha o que é que ele exige aqui, ó. Só que dessa pra maiorzinha, né? A maiorzinha. Um whisky, o Lady Whisky, o de Par, Red Label, Black White, White House, né? Que é o mesmo cavalo branco. Ele pede logo o Lady Whisky de primeira, viu? Uma unidade de recipiente com gelo filtrado para bebidas. Ele pede uma unidade de frutas tropicais, né? Igual eu falei pra vocês lá, banana, maçã, uva, pera... Eita, desculpa. Uma bandeja de frios, servir para 6 pessoas. Então, eu falei que tinha sido 3 ou foi 4 pessoas, né? Na realidade são 6. São 6 pessoas que ficam no camarim com ele.
Bandeja de frios para servir com 6 pessoas, né? Queijo, presunto, salaminho, azeitona, peito de peru, que é o que ele pede. Uma unidade de galeto assado, acompanhamento de arroz, farofa, salada de vinagrete. 24 águas de água mineral, não, lógico, tem que ter. Ou então, 60 unidades se for de copinho. É a mesma coisa que ele pede, vai pôr para a equipe dele lá. A mesma coisinha. 10 águas de coco. 2 unidades com gás. 1 unidade de garrafa com café, aquela uma garrafinha de café, né? Adoçado já. 1 leite pó integral, 2 unidades de iogurte, moranga, ameixa ou graviola. 1 unidade de garrafa de achocolatado quente, né? Garrafa de achocolatado quente. Digamos que é aquela garrafa térmica com chocolate quente, né? Vamos lá, vamos ver se lá embaixo ele também exige em caixinha também. 6 unidades de barra de cereal, sabor diversos. 1 unidade de caixa de chocolates. Garoto Nestlé lá que tá bonitão, porque é caixa de chocolate, viu? Uma unidade de bolo de chocolate ou torta de chocolate. E não esquecer da espátula. Muito bem. 12 unidades de refrigerante de lata, sendo que pode ser Guaraná Tática, Coca-Cola, Sprite ou Fanta. 6 unidades de frutas, de suco de frutas, de caixinha pequena, né? 6 unidades de chocolatado em caixa, pra que essa necessidade, véio? Sendo que já tem de café. Ó, Adaelto, pega leve aí nos contratantes, pai, né? Você que é o produtor da galera aí. Essa galera de Devinho deve me odiar, velho. Ô, meu pai. 50 unidades de salgadinhos sortidos, esfirra, coxinha, empada, canudinho, 50 unidades de doces, brigadeiros, beiju, cajuzinho, beijinho, né, desculpa. 1 unidade de pizza do tamanho grande, sabores diversos. 6 unidades de energéticos, Red Bull, enfim, outros lá. 6 unidades de biscoitos recheados, com mais 6 lá, 12. Já dá pra vender no mercado meio. É meia caixa já. 6 unidades de biscoito Pit Stop Social Club. Eu mesmo gosto demais desse aqui, velho. Eu gosto demais mesmo. 50 unidades de copos descartáveis. Calma aí. Se o camarim é para 6 pessoas, qual é a necessidade de 50 copos descartáveis? Sendo que, bom, dava para dividir, né, velho? Dava para dividir o primeiro camarim com o segundo camarim. Eu acho, né? Não vai. Bom, bora partir para frente aí. 1 unidade de palito de dente, 1 unidade de guardanapo de papel e 10 toalhinhas brancas para o rosto. E os objetos tem que ter mais 1 ar-condicionado, 1 corpo inteiro, 1 espelho para corpo inteiro, a mesa de montagem do buffet tem que ter, sofá de 3 lugares ou 3 cadeiras brancas sem o braço e forradas. Banheiro químico acoplado no camarim. Nada lá fora, não pode ser lá fora, lógico, né? Eu também, eu acho legal isso aqui de não ser lá fora. Porque às vezes a gente tá apertado pra ir ao banheiro e aí o fã vê a gente saindo do camarim, quer tirar foto e isso atrapalha muito a necessidade da gente, né? Eu falo da gente porque eu também sou músico e já passei por isso. Vamos lá. Uma vassoura, pá para lixo, rodo, pano de chão para deixar lá de stand-by, caso precise, igual eu falei lá. E outra, o Devinho, além da sanduicheira indispensável, ele exige também 1 micro-ondas e é indispensável. Ele quer o micro-ondas e ponto final. Viu? É isso aí, aqui embaixo tem observações importantes. Importante sempre disponibilizar 2 camarins para a melhor organização de técnica em geral. Assim como recepção em geral, ficará sob responsabilidade da produção do Adaelito, né, que é produtor do Devinho. A coordenação de atendimento e ordem, assim como disponibilizar os devidos acessos durante o período estabelecido para atendimento de sessão de fotos, entrevistas, sendo da produção da banda e comum acordo pela produção de evento. Caso haja algum item acima que não possa ser atendido pela organização do evento, favor entrar em contato com a produção da banda antecipado, né? No caso, se não achar algum produto, se eles não achar, se a produção, as pessoas da, os contratantes não achar tal produto ou tal produto, tem que ligar pro produtor, o micro-ondas deu pau, não conseguiu micro-ondas, que assim ele vai entrar em acordo
mas tem que avisar antes. Tudo e qualquer acesso de equipe de imprensa deverá acontecer sob o consentimento e prévia da autorização do produtor da banda para produzir qualquer efeito de adição de imagem, filmagem, entrevista, divulgação e etc. No caso, o Patrick que tá lascado, os meninos lá não gostam de mim. Se eu for dar entrevista para eles de novo, vamos barrar. Eu ouvi dizer que os caras não gostam de mim, não, viu? A organização do evento deverá disponibilizar dois segurança para a porta de entrada do camarim e dois segurança para limitar o acesso do trio ou do palco em cima do trio ou em cima do palco. Durante a passagem de som, até o término da integridade dos. Durante. O segurança, né? Eles exigem o segurança, é para manter a integridade física dos componentes da banda. E aqui tem o nome do Adaélito, e o número do Adaélito também, caso ocorra alguma dúvida. É isso aí, meus arrocheiros. Vocês acharam que o Devia Novais exige coisa demais? Eu também achei. Mas é assim mesmo, velho. Vou continuar fazendo aqui as exigências de camarim. Vocês gostam muito desse quadro, espero que vocês gostem muito. E outra, não deixe de baixar ou escutar o CD do meu amigo lá, Mário Williams, tá bom demais. Vou deixar o Instagram dele aqui na descrição, segue de confuso. E se inscreva no nosso canal, ativa as notificações, dá aquele like e até o próximo vídeo.